que a Ultra Farma não para mais de crescer? E realmente não para mais de crescer. Ontem nós tivemos a inauguração na mais paulista das avenidas, na linda Avenida Paulista, de mais uma Ultra Farma. Grande, bonita e que com certeza vai ajudar aqueles que trabalham por lá, aqueles que passam pela Paulista. Andréa Corazza, conta pra gente como foi essa inauguração. É com você, lindona. Ultra Farma, mais uma loja no coração de São Paulo, em plena Paulista, né, Carol Badô, que Nossa, é a proprietária desta loja. É isso aí, chegamos na Paulista, a Ultra Farma chega com muita força na Avenida Paulista, Conjunto Nacional, e esquina, a principal, né, esquina de São Paulo, com certeza, esquina mais conhecida de São Paulo, que é Paulista com Augusta. A gente quer agradecer imensamente ao Sidney Oliveira, que é o fundador disso tudo, que tá no coração da gente realmente. Era um sonho dele entrar na Paulista e a gente vem com muita força, muita novidade. A loja está linda, a loja está maravilhosa, tem muito produto legal, muito lançamento. A indústria em peso, muita parceria aqui, laboratórios importantes que vieram aqui e fizeram isso acontecer. E, claro, a linha de marca própria Sidney Oliveira, que é são sucesso. As vitaminas que, nossa senhora, eles lançaram agora recentemente esse produto aqui, ó, o Q10, que estava em falta no mercado. Ele ajuda na imunidade também agora nessa fase de pandemia. Eles lançaram isso daqui, tá vendendo, e a gente tá com o preço do site, tá imbatível, é lançamento, é novidade. Então, assim, ó, entrem, fiquem à vontade, conheçam toda a nossa loja, vocês vão ver que vai dar vontade de comprar tudo, tudo. É verdade que você é a maior licenciada? Tem 15 lojas? A gente já tá com 15 lojas, 15. 15? 15 lojas, em um ano praticamente, 15 lojas. Qual é o grande diferencial de se apostar numa marca como essa? A marca é muito forte. A Ultra Farma, ela, além de preço justo, ela leva uma variedade de produtos que é enorme. Essa questão dos suplementos alimentares, das vitaminas, de produtos pensando nos idosos, nas mulheres. Então, assim, o seu Sidney investiu nessa marca há muito tempo, ele investe. E o consumidor tem um carinho, né? O consumidor sai da casa dele para ir até a saúde, agora ele pode vir também até a Paulista. Muito legal, a marca é muito forte, Ultra Farma, muito forte. Aliás, teve presença de alguns famosos aqui, eu conversei com a Gabi Martins, eu falei assim, Gabi, qual é a parte de uma farmácia que você mais gosta? Aí ela falou assim, eu adoro a parte de vitaminas e cabelo. Aí eu falei, eu também. Eu gosto muito da parte de vitaminas, eu tomo vitamina todo dia. Eu acho que agora com esse tudo isso que nós estamos vivendo no mundo, né? Todo mundo quer cuidar mais da imunidade, da saúde. Então, eu acho que é um momento importante. E eu também gosto muito, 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 muito da parte infantil. Boa! Da parte infantil e também da parte dermo. Dos cremes, das maquiagens. Quem a gente não gosta? Tem... Toda mulher gosta. Toda mulher gosta. A gente tem até maquiagem da Boca Rosa aqui. Olha! Olha! Então, vamos fazer o seguinte... Convida o público. Convido. Da Claudete. Eu quero que vocês conheçam. Da Claudete, para conhecer um pouquinho da sua loja. Sim, não é? Fiquem à vontade. Entrem, olhem tudo e venham aqui na Paulista. Obrigada, Carolina. Em nome do nosso público, lógico que o público vai aproveitar. A loja é linda. Andréa, muito obrigada, querida. Ela também fez matérias lá para o TV Fama com os famosos que estavam presentes.